Diablo's trying, he's always giving his best. In the bathroom, he will give me your ass. Dun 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 dun. Kiabo, do it in here you put. But you show me your butt. Ah, muito gostoso eles realmente improvisarem em inglês. Muito agradável, né, Kiabo? Esse clima Louisiana. Eu não entendi nada que você estava falando. Ele está me sacaneando, pra de cá? De jeito nenhum, estava enaltecendo a sua forma física. Ah, é muito diferente. Que é isso aí? Estamos falando de vida no campo e duas coisas devastam a vida no campo. A primeira delas são os gafanhotos e a segunda são as raves. Por que o pessoal quer fazer rave no campo? Eu não entendo. É, pois isso, né? É, fica lá, né? Tipo, os bichos ficam tudo assustados lá com aquele batuque lá. É, o cara não aproveita, acho que é doideira, né? Olha, essa bolinha tá tão sinistra que eu tô vendo umas cabras, brother. Umas cabras ali atrás da cerca, brother, né? É verdade, rapaz. Aí realmente é complicado. E vamos direto aqui para um e-mail do Adailton Feijó. O Adailton diz o seguinte: Marcelo, Kiabo, gostaria que vocês fizessem funk sobre o latifúndio. Funk sobre o latifúndio, complicado, hein? Ué, mas é aquilo, a gente tá aqui pra ter uma explicação, né? Vamos lá. Cadê aquela sua batucadinha alternativa? Essa aí, só que você tá... Vamos lá. Funk do latifúndio. Pra quem não sabe o que é latifúndio, pesquisa. Tá bom? Vamos lá. Se o cachorro tá enterrado, ele late lá no fundo. Late, late, late. Late, late, latifúndio. Oi, se o cachorro tá enterrado, ele late lá no fundo. Oi, late, late, late. Late, late, latifúndio, vou plantar na tua horta, não se faça de otária. Vou entrar no teu campinho, vou fazer reforma agrária. Eu vou plantar na tua horta, não se faça de otária. Vou entrar no teu campinho, vou fazer reforma agrária. Ai, assim tá maneiro. Entra no meu campo e dá uma de grileiro. Ai, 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 assim tá bem maneiro.